E agora nós vamos falar da Operação Curare, que investiga fraudes na Secretaria de Saúde de Cuiabá. Desencadeada na sexta-feira, a Polícia Federal teve também a colaboração do GAECO, o Grupo de Atuação Especial contra o Crime Organizado. Na ação, estão sendo apurados desvios na ordem de 100 milhões de reais dos cofres do município, ou seja, aqui de Cuiabá. O repórter José Porto traz informações sobre esta operação. A movimentação durante essa sexta-feira no prédio da Secretaria de Saúde de Cuiabá permaneceu aí durante o dia todo. De manhã, a Polícia Federal esteve com a Operação Curare, vasculhando todo o prédio, recolhendo documentos, e houve até um afastamento aí de dois secretários aqui do município. Já durante a tarde, foi a vez de investigadores do GAECO, o Grupo Especial de Atuação contra o Crime Organizado. Investigadores entraram de forma muito discreta no prédio da Secretaria e foram direto ao setor de RH, de Recursos Humanos, em busca de documentos. Na operação da Polícia Federal, por exemplo, a investigação, essa Operação Curare, é sobre possíveis desvios de 100 milhões de reais de dinheiro do município para o combate à Covid. Pelo menos 10 empresas estão sendo investigadas num esquema que foi montado para desviar recursos, principalmente da contratação de leitos de UTI para pacientes da Covid. O secretário de Saúde de Cuiabá, Célio Rodrigues da Silva, já foi afastado do cargo. O secretário interino de gestão também foi afastado, Alexandre Magalhães de Andrade. E para piorar a situação ainda do secretário Célio Rodrigues, na casa dele, durante uma busca da Polícia Federal, também na casa dele, foram encontrados 30 mil reais em dinheiro, em espécie. E é claro que a partir de agora ele vai ter que explicar também a origem desse dinheiro. É estranho e, é claro, não é natural a pessoa guardar 30 mil reais em casa, a não ser que ele terá aí como, ou se ele comprovar para a Polícia Federal a origem desse dinheiro. Mas o dinheiro foi apreendido e recolhido pelos investigadores da Polícia Federal. O secretário já está afastado do cargo e ele deve ser ouvido já no início da próxima semana agora. O delegado que preside esse inquérito, essa operação da Polícia Federal, está reunindo aí toda a documentação, vários fatores para começar a ouvir o secretário de Saúde, que assumiu recentemente a secretaria, Célio Rodrigues da Silva, como também o secretário interino de gestão, Alexandre Magalhães Andrade. Por outro lado, a secretaria, a assessoria jurídica do município, divulgou, né, uma informação, uma nota de que o secretário prestou as informações e que, na realidade, depois desta ação da Polícia Federal, da operação, ele compareceu até na sede da Polícia Federal, fora de maneira espontânea, o Célio Rodrigues da Silva, mas ele acabou não sendo recebido pelo delegado, não foi ouvido, será ouvido só na semana que vem. E a assessoria do município, e até mesmo por meio do próprio secretário, acabou esclarecendo que existe essa investigação, que está relacionada aí com pelo menos 10 empresas e que o secretário está tranquilo em relação a essas investigações e à disposição aí da Polícia Federal, da Justiça, para prestar todas as informações. Com as imagens do Agnaldo Gomes e o apoio técnico do Francisco Borges, José Porto para o Cadeia Neles.